voz, agudo, agudo na voz, agudo, agudo na voz, agudo, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. O som tá ficando bom, o som tá bom. Estamos bom, o som do bom, vai, o som tá ficando bom, o som tá ficando bom, o som tá ficando bom. E nós estamos no som do bom. Fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys. Bastião sonhava alto como a limousine, mas passava sua vida lá no magazine. Bastião, na verdade, era um sonhador que acreditava na justiça, sobretudo no amor. É que Bastião sabia de domingo, dizia para todos que ia jogar comigo. Sonhava ser um grande diplomata e ter um dinheiro muito magnata. Bastião sabia e dizia assim, uma pancada de mentiras que não tinha fim. Bastião, lá na vida é muito convencido, me diz que é o tal. Vai olhar, mas vai chegar um dia que vai ser bonito e Basti vai ter uma suma legal. Vai, Fly guys, fly guys, fly guys, fly guys, fly guys. Tipo de sujeito sempre azarão, acostumado a andar só de caminhão. Bastião realmente não é um cara bonito, talvez por isso estava sempre só. Não tinha grana, estava sempre liso, era tão rejeitado que até dava dó. Bastião não teve uma boa infância, nem gosta de lembrar de quando era criança. Preto, gordo, baixinho e faltando um dente, a mão de uma perna estava sempre doente. Sabendo de estudar, ele não queria e passava sua vida só na maresia. Ia pra escola pra tomar merenda, canjica e sopinha e outras prendas. Bastião sempre foi muito feliz e culpava a família dele ser assim. Vai, guys! Fly guys, fly guys. Um dia estava em casa meio sossegado, eu fui encarar correndo, parecia um tarado. Fui correndo na janela quando cheguei no portão. Quando foi minha surpresa era o dono Bastião. Fiquei tranquilo, me disse não é nada não. Fui voltando para casa quando eu vi o caminhão. Todo mundo sai na rua para ver a confusão, mas ninguém acreditava, tinha reprobado não. Agora estou em casa, ouvindo o disco, bebendo Coca-Cola e comendo um petisco. Eu já surdo na janela, tem alguém querendo entrar. É o pobre Bastião, tá querendo se salvar. Bastião, se liga, não bate mais aqui. A porta tá aberta e eu não vou abrir. Fly Guys, essa foi uma das primeiras a melô do Bastião. Difícil, não foi gravada, mas vai ser gravada em 2019, hein? Fly guys, Essa não foi. Fly Guys, fly guys. vamos fazer o pé de Pedro. Fly guys. Eu tenho pé de baixo, pé de pinta de parede, o pé que pinta na palavra da pé. De pé de passo, pé de pinga, pé de porta, pé de pão. O pé que pinta as cores do porão. Parando por aqui, pensando muito mais. Por dentro de tudo, pode se ligar, rapaz. Rapaz, bem, se pode se preocupar. Por isso que penso em poder te ajudar. Portanto, muito para não te pegar. O papo louco que pode querer te pegar. É pé de porta, pé de pluma, pé de pluma, pé de teu, pé de pluma, pé de pia, meu e o pé. Então vamos fazer um nome de menina. Quero ver a capela. Vocês mais eu fiquei sabendo, hein? Assim, ó, fiquei sabendo. Estou chegando à morte. Se a guerra não termina, juro que não vou embora. Só quero ver se você não desafina, me levando no ré. Tem 4 nomes de menina, levando no ré. Tem 4 nomes de menina, levando no ré. Tem 4 nomes de menina, vai! De novo! Não ouvi! De novo! Legal! Será que dá pra fazer mais uma? Vamos fazer mais uma! Fly guys, fly guys.
mesmo porque some, come, beija, bebe, se inspira. Feras do amor que só nos deixam com dor. Mas quando se alega e que a barra estreita, tem mais. O que me tirou foi a cor. O busto, a mini saia listada, azul e rosa. Olhei, dei amor. E pede minuta. Olhei pro lado e diz: Fly guys, fly guys. é isso aí, Magic, Medley Fly Guys. Vamos fazer a gravação do Mariana. Cadê os grupos de passinho? Já tá postos aí? Boa tarde, galera. Patrícia, você vai comandar um grupo? Como é que tá aí? O grupo da Patrícia, olha lá. Ou vamos fazer um grupão. Patrícia, traz na frente aí, ó. Vamos juntar aí, ó. A galera aí, os coreógrafos aí. Bom, tá sim. Por que minha voz tá virando voz de patinho? Minha voz tá virando voz de extraterrestre. Pato Donald, Pepeu. Em vez de Pepeu Donald. Aí, pessoal, aí, ó, tá ficando com voz de patinho. Eu tô ficando com medo da minha voz. Galera, vamos montar aí, ó. A minha voz, a muita diferença, mas os meus cabelos caíram todos. Eu acho que tá alto esse mic aqui. Aí. Quer ver como vai ficar? Quer ver o bagulho ficar bom, ó? Olha só esse som fica 10. Ó, peraí, ó. Som, aí, médio. Onde tem agudos? Cadê o 10? Peraí, deixa eu. 2. Som. 2. Olha aí, ficou bom. Esse aqui. Vamos fazer 2. Agora, som. Isso aí. Bom, melhorou? Tá estranho, tá com patinho ainda, não tá? Aí é volume, não. Auxiliar. Pode aumentar. Isso, maravilha. Zerou, vamos lá. Cadê os grupos? Aê, já chegou. A liderança do passinho aqui, ó, de frente aqui, ó. Frente pra lá. Cameraman, vai pra trás aí da liderança lá, ó. Silvinho.